Maravilha! Chegou meu copo liquidificador elétrico portátil. Amei demais. Fiz o teste e aprovei, ele bateu tudo perfeitamente. Corte as frutas em cubinhos e coloquem até a marcação do copo, se não vaza. Você quer comprar o seu com desconto e frete grátis? Vou deixar o link do site onde comprei, no primeiro comentário. Se gostou deste vídeo, deixe seu like, e se inscreva no canal para receber mais novidades toda semana.